Olá, bom dia, bom-vindo para todas e todos que nos acompanham aqui no Portal de Zacato. Esse é o programa Palavra Nua, com a gente sempre na edição e também no suporte do programa jornalista Júlia Sajorato. E hoje, gente, a nossa convidada é a liderança indígena Sônia Guajajara, que é coordenadora executiva da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. A Sônia que vai falar para a gente um pouquinho sobre o seu lugar de vida, também um pouco da sua trajetória, também da militância, trazendo presente especialmente esse contexto também da antipolítica, da pandemia da Covid-19, das mais de 1.000 vidas indígenas que foram ceifadas nesse cenário todo também de perseguição aos povos indígenas do nosso país. Eu sei que ela já está com a gente aqui nos bastidores. Sônia, bom dia, seja bem-vinda ao espaço da Outra Informação. Como está você? Apesar de tudo, não é mesmo? Olá, Cláudia, bom dia. Muito obrigada pelo convite. Para mim, um prazer, estar aqui no Portal do Zacato. E posso dizer que estou bem, mas eu não posso dizer que está tudo bem, porque, o momento que a gente está vivendo é um momento realmente muito desafiador, um momento bem complicado, bem tenso, mas nós estamos aí para enfrentar, Estamos na luta permanente. Tá certo. Sônia, para início da nossa conversa, eu gostaria que você trouxesse presente um pouquinho para a nossa audiência sobre o teu lugar de vida. Onde você nasceu, quem é a tua família, quem é o povo Guajajara e também toda essa luta, pela demarcação do território, por favor. Bom, eu pertenço ao povo Guajajara, que é o povo mais numeroso aqui do estado do Maranhão. Já somos cerca de 28 mil indígenas aqui no estado, E sou do território indígena Arariboia, no município de Amarante, mas o território Arariboia é um território que abrange 5 municípios, É um território que sofre muito com a exploração ilegal de madeira, tem o trabalho dos guardiões da floresta, Guardiões do território, que por iniciativa própria prestam um grande trabalho ali de monitoramento, mas que acaba sendo um trabalho muito arriscado, muito perigoso para a vida deles e também para a vida da comunidade. Atualmente eu faço parte da coordenação executiva da APIB, que é a Articulação dos Povos Indígenas do Brasil. A APIB é uma articulação que é composta pelas organizações macro-regionais de todo o Brasil, ou seja, temos aí a COIAB na Amazônia, que é a coordenação das organizações indígenas da Amazônia brasileira. A APOIME, a Articulação dos Povos Indígenas do Nordeste, Minas Gerais e Espírito Santo. A APISU, a Articulação dos Povos Indígenas do Sul. A APISUDEST, a Articulação dos Povos Indígenas do Sudeste. A Comissão de Terra Guarani e Virupá, que é, uma organização do povo Guarani da região Sul e Sudeste. E o Conselho Terena, no Mato Grosso do Sul, e a Grande Assembleia Ativaçu. Então, essas são as 7 organizações, macro-regionais que compõem a APIB, e cada uma delas tem uma representação na coordenação executiva da APIB. Então, a gente é uma coordenação colegiada que atua aí já há 17 anos, e há 17 anos a gente realiza o acampamento Terra Livre, que já é dada como a maior assembleia dos povos indígenas no Brasil. E lutamos pelos nossos direitos, pelos direitos, pela implementação de direitos conquistados, sobretudo os direitos territoriais e os modos de vida dos povos indígenas, que não é uma luta fácil, Só de falar que é a luta pelo território, a gente já coloca aí muito pano para manga, para poder ser debatido. Certo. Sônia, gostaria que você falasse um pouquinho também sobre a tua aproximação também com a luta e todo esse processo de militância, Como você, enquanto liderança também das mulheres indígenas, foi se construindo junto ao movimento indígena e sendo também essa referência tão importante em nosso país. Eu acho que a liderança nasce, A gente nasce liderança. E aí, à medida que a gente vai atuando, a gente vai se moldando, a gente vai se aprimorando e vai encontrando ali o nosso lugar,
Né? Eu acho que todo mundo tem um lugar na luta, né? Todo mundo, seja de que maneira for, né? Todo mundo tem a sua devida importância, né? Bom, eu comecei desde muito cedo, né? Ainda no para fazer as primeiras séries, né? Lá no município de Amarante não tinha, né? Lá onde eu morava não tinha um ensino fundamental maior, então eu saí muito cedo de casa para estudar. Concluí a quarta série, né? E na quinta série, ainda com 10 anos, eu tive que sair de casa para poder continuar os estudos. Porque se tem uma coisa que eu nunca tive dúvida, é que eu teria que estudar. A minha mãe e o meu pai, né, são analfabetos, eles nunca tiveram oportunidade de estudar, né? E até hoje, né? E mesmo depois, já a gente, todo mundo estudada, tentamos, mas eles não, né, não conseguiram. E mesmo analfabetos, eles nunca foram ignorantes. Sempre trataram os filhos, né, com muito zelo, com muito amor e com esse propósito de que todos os filhos teriam que estudar. Então, por isso, nós começamos a sair muito cedo de casa, né? Somos 8 irmãos, e, né, 5 mulheres, 3 homens. E a gente teve que sair para todos, muito cedo, para estudar e ali trabalhar, né, como eu. Trabalhei de babá em casa de família, trabalhei de doméstica, mas todo o tempo eu tinha essa preocupação de voltar, de voltar para minha raiz, para minha, né, para minhas origens, e eu nunca me afastei. Então, o fato de estar por um determinado tempo longe nunca me afastou do meu povo, né, das minhas raízes. E sempre gostei muito de participar de tudo na aldeia, né, das festas, dos rituais, de participar de tudo. Então, eu fui me moldando assim na luta desse jeito, trabalhando, estudando, né, e olhando o sofrimento do meu povo, querendo conquistar, né, mais coisas para eles, mesmo que fosse para lutar pela implementação do direito. Porque às vezes tu tem um direito ali conquistado, como a gente tem a própria Constituição Federal, que escreveu dois artigos, né, 231, 232, mas se não houver luta, nem o direito se implementa por si só. Tem que ter, né, esse princípio da luta coletiva. E aí foi isso, que em 2001 eu participei da primeira conferência nacional, a primeira atividade que eu participei em Brasília, né, foi 2001. Então, naquele momento ali, acho que foi assim, a mudança de chave, porque até então eu sempre me sentia muito atuante, né, já liderança, já ali, né, na comunidade. Mas, a partir dali, eu senti que eu tinha que fazer algo mais e fortalecer o movimento indígena no Estado. Porque foi exatamente ali que eu escutei as lideranças de outros estados falarem da luta pela terra. Eu, vindo do Maranhão, do território Araripóia, uma área já demarcada, eu não sabia, eu não tinha noção dessa falta, né, de terra para vários povos. Então, nesse momento, eu entendi o sentido da luta pela terra. Os indígenas do Nordeste falando em retomadas de fazendas, porque áreas tradicionais deles foram entregues pelo próprio Estado brasileiro no período da ditadura para fazendeiros, para especulação imobiliária, né? Enfim, para o agronegócio. E aí eles, em constante luta pela retomada do seu território. Então foi aí que eu fui entender isso, né? Mato Grosso do Sul em retomadas, né? O sul do país com indígenas em acampamentos. E aí eu falei, não, eu não posso mais ser a mesma a partir de hoje. Eu não posso mais voltar para casa, né, e não mudar a minha atuação. E foi exatamente isso, né? Eu fui nesse mesmo período da conferência, eu fui para a Bahia, eu fui no Monte Pascoal, conversei com vários indígenas ali, e aqueles indígenas me fizeram enxergar, né, o que foi o ano de 1500 para nós. O que foi esse extermínio dos povos indígenas, né? O que foi o mar virar sangue, com o sangue dos indígenas que foram mortos ali, simplesmente por não aceitar a imposição, né? Do colonialismo, né? Dos europeus que chegaram. Então, eles me contaram aquilo e eu fiquei muito impactada. Eu digo, não, eu vou ter que seguir na luta. Então, eu sigo, né? Até hoje. Nessa luta que muita gente fala, a luta ambiental, não, é a luta pela nossa vida, né? É
a luta pela nossa existência, porque nós somos a própria natureza, não tem como separar, né? Fazer a luta do meio ambiente a gente faz porque nós estamos lutando, né, pela nossa própria existência. Lutar pelo nosso território é lutar pela nossa identidade, né, pela nossa vida. E a Marcha das Mulheres em 2019 trouxe claramente, né, o tema território, nosso corpo, nosso espírito. Esse território que precisa estar ali firme para sustentar o nosso corpo, esse corpo que sustenta o nosso espírito, né, que ancora o nosso espírito, esse espírito que é guiado pela força ancestral. E é exatamente essa força ancestral que nos faz resistir até hoje. 522 anos depois, estamos nós aqui, teimosos, insistentes, resistindo para garantir o futuro das próximas gerações. É, nesse cenário tem que ser a base da teimosia mesmo, né? Porque está muito difícil. É, Sônia, você falou antes sobre essa importância e também a necessidade de estudar, né? Eu gostaria que você falasse um pouquinho do teu acesso também ao ensino superior, como foi esse processo, o espaço da universidade, que é, também é uma luta muito grande que foi se construindo ao longo do processo histórico também, e como isso também se constituiu em um instrumento importante, né? De que forma você usa isso também nesse contexto todo de lutas? É, a educação é uma necessidade, mas ela não consegue chegar para todo mundo, né? Até hoje. Não, mesmo a educação pública, né, ter avançado, não consegue chegar para todo mundo. Para nós indígenas, é uma dificuldade a mais ainda. Porque, vindo das aldeias, né, a gente não tem muito onde ficar na cidade. Né? E aí se chega, e mesmo com as cotas universitárias, né, se você não tem ali um auxílio, né, permanência para poder você ficar ali, você também não consegue ficar porque não tem muitas condições. A maioria das vezes, né, até hoje, nós indígenas somos vistos na sociedade ainda como pessoas atrasadas, culturas primitivas, né? Ainda conforme o Estatuto dos Povos Indígenas de 73, como aqueles que são incapazes. Então, isso não é coisa lá do passado, isso é coisa muito presente. Essas práticas coloniais, o tratamento colonial, né, ele está muito vivo até hoje. E acaba excluindo muitos indígenas, né, de vários lugares. Né? Então, eu estudei na Universidade Estadual do Maranhão, ainda de forma fora do tempo, né, da idade padrão que é para todo mundo. Eu já entrei na universidade com 26 anos e cursei letras. Né? Eu sempre gostei muito, né, de letras, literatura, sempre gostei muito de ler. Eu sempre lia bastante quando eu era criança, ainda morando lá no interior, né? As meninas de lá costumavam sair para estudar fora. Já, né? Já era uma prática naquele período. E quando as meninas voltavam, eu era a primeira a ir visitá-las e pegar o que elas traziam. E geralmente elas traziam livros, revistas, né? E eu ia lá para pegar as revistas delas, os livros delas para ler. Então, eu sempre gostei muito de ler. E isso me ajudou muito, né? Na escola, quando eu saí para fazer o próprio ensino médio, né? A faculdade, porque eu, né, modéstia à parte, sempre fui muito boa de redação. Sempre fui muito boa de escrever, né? Então, até resgatar um pouco, né? Que eu saí aos 10 anos, fiz o ensino fundamental, né, maior, ali no município de Amarante. E logo, para fazer o ensino médio, eu fui estudar em Minas Gerais. Eu fui para a Escola Caio Martins, que era uma fundação, né, uma escola agrícola. E ali tinha magistério e técnico agrícola. E eu fui para lá a convite da FUNAI e ali eu estudei, né, o meu ensino médio cursando magistério. Fiquei 3 anos lá, né, no internato, era uma escola, né, interna. E foi a primeira vez que eu saí para longe da minha casa, da minha família. Então, por muitas vezes eu tive vontade de voltar. Por muitas vezes eu me perguntava, por que eu estou fazendo aqui, meu Deus, por quê? Mas eu pensava muito na minha mãe, né? Porque era muita vontade dela, da gente estudar. Ela dizia, eu não quero que vocês fiquem que nem eu. Eu não quero que vocês, né, fiquem assim que nem eu, analfabeto. Eu quero que todos vocês estudem. E aí eu pensava muito nela isso, né? Eu olhava assim para a estrada, dizendo, meu Deus, será que um dia eu consigo voltar para casa?
E aí, fiquei lá 3 anos, né? Consegui estudar, fui um destaque na sala de aula logo no primeiro ano, em redação, né? O professor admirava muito meus textos. E aí, logo em seguida, né, quando eu voltei, fui trabalhar na aldeia, né? Fui trabalhar de monitora de saúde e educação e fiquei por lá algum tempo. Né? E aí, logo depois, eu voltei, né, para a cidade, estudei técnica de enfermagem e voltei para trabalhar de novo na aldeia. E só depois é que eu fui fazer a faculdade, né? Então, aí nesse período técnico de enfermagem, eu me casei, tive uma filha, e aí que eu fui estudar depois de já ter filhos, né? E já ter casado. E aí fiz a graduação na Universidade Estadual do Maranhão aqui, e logo em seguida eu fiz uma especialização em educação especial, porque eu estava trabalhando na APAE. Trabalhei muito tempo na APAE aqui de Imperatriz, né? E era uma função que me agradava muito. E no paralelo a esse trabalho na APAE, eu já começava a atuar ali no movimento indígena, né? Já estava no movimento indígena aqui no estado, porque, né, voltando de Brasília, lá do Pascoal, eu entendi que a gente tinha que fortalecer o movimento aqui no estado do Maranhão. E aí a gente, né, comecei a chamar, a convidar as pessoas e fundamos a COAPIMA aqui no estado, Coordenação das Organizações e Articulações dos Povos Indígenas do Maranhão. Né? Então, a gente realizou toda essa assembleia, essa articulação. Eu compus a primeira diretoria, né? Ali era uma diretoria também colegiada, e fiquei como parte da coordenação por 2 mandatos, né? De 2003 a 2009. 2009, eu fui eleita para a COIAB, né? Vice-coordenadora da COIAB. Foi um período também assim de muita luta, porque eu recebi o convite para ser secretária da COIAB. Eu poderia entrar diretamente, né, secretária. Eu falei, não, eu não quero entrar direto. Eu quero ser votada, eu quero saber quantos votos eu tenho, eu quero saber qual o grau de confiança que as pessoas têm em nós, mulheres, né? E aí foi quando a mulherada se juntou e falou, não, a Sônia vai, mas ela vai para ser pelo menos vice-coordenadora. Então, foi essa união das mulheres, né? Esse fortalecimento ali naquele momento foi que fez eu assumir como primeira mulher, né, assim, a vice-coordenação da COIAB, na Amazônia brasileira, né? E da COIAB, eu terminei em 2013 e já assumi a coordenação da PIB representando a Amazônia. Né? Então, eu cumpri todas as etapas, né? Saindo da aldeia, vindo para a cidade mais próxima, vindo para a cidade um pouco maior, e aí chegando no movimento indígena no estado, na regional Amazônia, né, e Brasil. E aí é isso, né? A gente só consegue chegar mesmo nesse lugar, né? De estar hoje com essa bagagem toda, é fazendo a luta, né? É fazendo a luta diária. Não dá para fazer de conta que está fazendo a luta, sabe? Você tem que assumir, se dedicar e se entregar mesmo para isso, né? Tem uma amiga nossa do movimento que ela perguntou um dia. Ela falou: nossa, nenhuma de nós nunca conseguiu chegar onde a Sônia chegou hoje, no sentido assim de visibilidade, né? De liderança. E aí uma outra prima minha falou, disse, é porque ela só faz isso, ela se dedica exclusivamente, ela vive para o movimento. Então, não tem como não ter esse reconhecimento, né? Mas aí, para mim, é uma coisa que eu faço com muito prazer. Eu faço com muito gosto, e estar no movimento é o que me realiza enquanto pessoa. Certo, muito bem, Sônia. Você traz esse contexto aí também das mulheres, né, a organização, a importância disso para o processo de lutas. Eu gostaria que você falasse assim, como está organizado esse movimento das mulheres indígenas no Brasil e esses desafios também que cercam essa atual conjuntura, né? Porque uma coisa era o movimento antes da pandemia e agora, como que vocês estão se articulando também, porque as perseguições estão aí, as invasões se ampliaram, né? Então, como está sendo esse momento também da ampliação também desse genocídio a partir da antipolítica do governo Bolsonaro e também da pandemia da Covid? As mulheres sempre tiveram muito na luta, né? As mulheres sempre tiveram muito na linha de frente. A diferença é que agora nós estamos tendo mais visibilidade, né? Agora, as próprias redes sociais, né, o uso da internet possibilitou que as mulheres, né, aparecessem mais, mostrassem mais o seu trabalho. Mas a gente sempre teve na luta, mesmo que foi lá na aldeia, a gente sempre teve ali um papel importante, né?
E para nós, assim, claro que toda essa herança colonial, né, no Brasil, chegou também nos territórios indígenas e muitas das vezes se confundiu como cultura. Por exemplo, muitos povos não permitem a participação de mulheres em determinados espaços porque a cultura não permite. Né? Porque é cultural a mulher ser submissa, subserviente, né, e não participar nos espaços de liderança, né, de tomar decisão. E a gente, né, foi para cima falando não, né? Não é cultural nenhum tipo de violência, não é cultural nenhum tipo de imposição, não é cultural nenhum tipo de subserviência, né? E a gente precisa lutar para quebrar essas amarras. E aí as mulheres foram, né, se organizando cada vez mais. Hoje nós temos a Nara Baré, a primeira coordenadora geral na COIAB, que eu fui a primeira vice-coordenadora, né? Teve uma outra primeira secretária, e aí a gente continuou trabalhando para eleger uma mulher coordenadora geral. E nós conseguimos, né? Em 2017, a gente elegeu a primeira mulher coordenadora geral e também uma coordenação paritária, dois homens e duas mulheres, né? Então, isso para nós foi um avanço importante. Nós temos as organizações estaduais, que a maioria hoje, né, aqui na Amazônia, são as mulheres que estão assumindo esse papel de coordenadora geral. Né? Aqui no Maranhão, nós estamos com uma coordenação, hoje a Coapima tem dois homens e duas mulheres. Na gestão passada, eram três mulheres e um homem. O homem era o secretário. A gente devolveu para eles aquele lugar que eles quiseram sempre dar para nós. Né? E agora a gente está paritário. Né? E no Pará também é uma mulher, né, a Puitebé, que assume a FEPIPA lá, a Federação dos Povos Indígenas do Pará. E temos a deputada Joênia Wapichana, né, que é a primeira mulher indígena eleita deputada federal por Roraima. Que a gente teve um deputado até hoje, né, que foi Mário Juruna, do Mato Grosso, eleito pelo Rio de Janeiro, né. E agora a gente elegeu uma mulher. E elegemos também a Shirley Pancará, lá em São Paulo, pela bancada ativista, né, como co-deputada para um mandato coletivo. E aí nós tivemos em 2018, a primeira vez na história, a participação indígena numa chapa presidencial, e essa presença foi uma mulher, né? E lá estava eu, não como um projeto da Sônia Guajajara, mas como um projeto do próprio movimento indígena e com apoio das mulheres, né? Então, eu penso que tudo isso se soma a passos muito importantes que fortalecem, né? As mulheres olham a gente como exemplo, né? Olham a gente como espelho, querem também participar desses espaços, querem continuar concorrendo às eleições, querem seguir nas universidades. Né? E aí a gente realizou em 2019 a primeira marcha das mulheres indígenas. Né? Então, ali a gente reuniu cerca de 3 mil mulheres em Brasília. E dali, todas as mulheres que vieram falaram, não, a gente vai ter que continuar, a gente não vai voltar mais para o lugar que a gente veio. A gente quer dar um passo seguinte. E daí nós seguimos com essa organização, né? E esse ano passado, a gente realizou a Assembleia das Mulheres. Mesmo no contexto de pandemia, a gente se manteve ali articulada, né? E nós fomos o primeiro movimento indígena social do Brasil. Fomos o primeiro movimento social no Brasil a realizar uma grande mobilização online. Né? Realizamos ano passado o acampamento Terra Livre, em abril, realizamos em maio a Assembleia da Resistência Indígena, realizamos a Live Maracá, Emergência Indígena, para construir um plano, né, de enfrentamento, realizamos a Assembleia das Mulheres, realizamos mais um encontro internacional no dia 5 de setembro, que é o Dia Internacional da Mulher Indígena, né? Uma grande atividade internacional que chamou a Cura da Terra. E aí, né, esse ano, fevereiro, a gente assumiu o fevereiro inteiro com uma campanha Vacina Parente, considerando aí que estava tendo uma resistência muito grande de parentes sem querer ser vacinado, né? E a gente assumiu ali uma liderança de incentivar, esclarecer, né, a importância de tomar a vacina. Março, nós realizamos o 8 de março com um evento com 80 mulheres online, né? E aí realizamos o março inteiro com mulheres ali de cada bioma por semana. Sabe? Considerando aí essa diversidade toda de povos, culturas e territórios, é muito importante ampliar cada vez mais. Né? E aí nós lançamos a AMIGA,
Articulação Nacional de Mulheres Indígenas Guerreiras da Ancestralidade. Então, é um nome que foi dado para essa articulação de mulheres que já acontece há muito tempo, né? Que já realizou várias agendas e continua articulada, mas que a gente agora trouxe uma identidade para essa articulação, né? E aí, Guerreiras da Ancestralidade, para nós, é um nome que reflete muito, né? É toda essa força que a gente carrega das nossas origens, né? E resgata toda essa raiz da própria origem do Brasil. E aí a gente trouxe, né, esse maço também como a mãe do Brasil é indígena, né? Nós somos as primeiras brasileiras. E aí a gente, né, segue nesse movimento da amiga também para empoderar mais as mulheres, né, e trazer para esse protagonismo, né, mais crescente, enfim, e a gente seguir ocupando, né, ocupando todos os espaços possíveis. Tá certo. Falando em espaços, Sônia, gostaria de conversar um pouquinho a respeito também das eleições, né, você foi a primeira mulher indígena também a concorrer aí ao cargo de vice-presidenta ao lado do Guilherme Boulos pelo PSOL. Como foi essa experiência e por que ocupar esse espaço, por que fazer essa disputa nesse ambiente? Sim, esse nosso trabalho na APIB, né, e acompanhando muito as agendas no Congresso Nacional, nos fez perceber essa ausência, né, essa ausência da presença indígena na política institucional. E aí a gente entendeu que nós tínhamos que ter voz legítima ali dentro do Congresso, né? Então, em 2017 ainda, a APIB lançou uma carta que chamou por um parlamento cada vez mais indígena. Porque até então, a gente sempre fez a luta, sempre estava aí na resistência, mas aqui, do outro lado, né? E aí a gente chegou um momento que entendeu que a gente tinha que entrar na disputa também. Então, com essa discussão de ocupar o parlamento, surgiu também essa possibilidade de se ter uma candidatura a movimento. Né? E então a gente achou que ali era uma boa hora para dar visibilidade para a causa indígena, para trazer esse debate, da política ambiental, né? Da discussão ambiental e indígena para o centro do debate político. Então, né, a gente aproveitou a oportunidade aí e que para nós os resultados a gente colhe até hoje. Né? Porque mais importante do que um resultado eleitoral foi o resultado político que a gente acumulou, né, de todo esse processo. Muito bem. Tem um outro momento que eu gostaria de trazer presente aqui, Sônia. É que você esteve também em Hollywood, né, com a Petra Costa, a diretora do Democracia em Vertigem, que concorreu aí ao Oscar de 2020, inclusive na categoria de melhor documentário. Como foi essa experiência também, né? É um outro público que muitas vezes o nosso povo assim, não tem acesso, né? Então, como foi essa viagem e também a conversa, né, com as pessoas, o contato que você teve naquela ocasião? Nossa, uma participação fantástica, porque eu sempre assisti ao Oscar, né, aqui de casa, nunca imaginei na vida que um dia eu poderia chegar lá, né? Nunca imaginei na vida. E aí, esse convite para mim assim, foi extremamente importante. A Petra tinha direito a uma pessoa só, né, a um convidado para estar no primeiro momento, né, do almoço ali, de apresentação dos dois candidatos. E então estar ali foi uma grande possibilidade de mostrar, inclusive, que se não há conscientização ambiental por parte dessas pessoas que têm todo esse alcance e visibilidade, né, não tem Oscar que resista, né? Então, não é possível a continuidade de Oscar sem essa consciência ambiental. Então, para mim, foi muito bom de estar ali com outro público, com outras pessoas e que começaram a escutar, né? Por que a presença de uma indígena ali, né? E aí eu trazendo essa questão indígena, essa questão ambiental para a urgência que é nesse momento, né? E a gente relacionou muito Democracia em Vertigem, né? Ao ataque, né, às democracias no mundo.
né? Porque esse risco, né, da gente perder a democracia é também um risco ambiental, é um risco para o mundo, né? Porque se essas forças autoritárias assumem o poder para atender só demandas do capitalismo, com base na exploração dos territórios, né, é um risco mundial. Então, ali foi muito bom, encontrei com, né, com Leonardo DiCaprio, que já se consolidou como uma pessoa que defende, né, o meio ambiente, e a gente pôde realizar vários atos ali com outros movimentos sociais lá de Los Angeles, né, dos Estados Unidos. E tudo isso, né, é um legado que a gente vai conquistando, é um legado que a gente vai deixando como exemplo para a luta, né, para os próximos que virão. Tá certo. Tônia, a gente vai chegando quase ao finalzinho da nossa conversa e eu gostaria que você também conversasse com a gente, explicasse, na verdade, que contexto é esse de perseguições que você vem sofrendo. A gente tem acompanhado aí algumas publicações também pelas redes sociais virtuais, né, a tua página. Que perseguições são essas? Quem está perseguindo? E a motivação, né? Parte delas a gente sabe do que vem, mas eu gostaria de ouvir, né, nas tuas palavras, um pouco sobre isso. O momento que a gente está vivendo, né, o momento político no Brasil, é um momento dramático, né? Dramático, onde as forças autoritárias querem ganhar força, né? E querem ganhar força instalando um fascismo, né? Um fascismo mesmo escancarado. E aí isso se dá com essa perseguição a quem luta, né? Perseguição a quem está combatendo toda essa política de destruição desse governo. Né? Então, o Brasil se tornou um país muito perigoso para quem defende o meio ambiente, os direitos humanos, né? Para quem defende a Mãe Terra. Então, hoje nós somos o quarto país, né, com o maior número de líderes assassinados por fazer a luta, né? E aí essa perseguição, ela vem de várias formas, né? No meu caso, ela vem muito nas redes sociais, ela vem muito, né, de cooptação de indígenas por parte do governo, porque querem que os indígenas demonstrem esse apoio ao governo em contraponto ao que o movimento indígena vem fazendo, né? E por fazer parte dessa coordenação da APIB, que no ano passado, sempre a gente trouxe muitas, né, muitas ações, mas no ano passado a gente foi o movimento que mais articulou ações, né, para combater a pandemia e denunciar essa omissão, essa negligência do governo, né? Então, por isso a gente, né, é atacado pelo indígena, porque o governo apostou nisso, né, de provocar um confronto entre nós, e também pelos próprios agentes do governo federal. A FUNAI, que é o órgão que deveria promover direitos, né, e implementar direitos, hoje é o órgão que persegue. Então, é realmente assim, um momento tenso, preocupante, mas que a gente não vai parar, a gente não vai recuar, e nós vamos com certeza sair dessa, né? E vamos sair mais forte, porque a nossa resistência, né, é secular e sempre nos ensinou que é na luta que a gente consegue aí avançar. Com certeza. Uma última questão, Sônia, porque você, a gente viu aí alguns pronunciamentos teus que você fala sobre o sonho do Bolsonaro ser o pesadelo dos povos indígenas, porque refere-se a esse projeto de morte, a esse projeto de genocida, né, que ele vem carregando aí, e também você traz muito presente, muito forte nas suas falas, é a visão de território, que não é capitalista, não é de exploração. Gostaria que você encerrasse, né, esse momento, essa tua fala também, contextualizando um pouquinho sobre essas duas questões. Não, já está mais do que claro, né, toda essa política do governo Bolsonaro que tem, né, como base principal, essa articulação com setores do agronegócio, da mineração, né, da indústria madeireira, né, e isso é para nós uma afronta permanente, porque os nossos territórios estão muito visados, né, para ser entregue para essa exploração. A terra se tornou o principal objeto de disputa pelo poder político, pelo poder econômico, né?
E a gente tem denunciado mesmo essa política, né, de legalizar essa exploração. Temos combatido a aprovação no Congresso Nacional, né? Temos feito, fizemos a jornada Sangue Indígena Uma Gota Mais na Europa para poder denunciar essas empresas que produzem, que financiam ou que compram produtos do Brasil sem respeitar direitos humanos e direitos ambientais, né? E o meio ambiente. E aí a gente tem dito muito, né, que o território para nós é o que sustenta, né, o que garante a vida. No nosso caso é a nossa identidade, né, é a nossa própria existência. Mas é importante que a sociedade toda enxergue, né, e conheça o papel dos povos e dos territórios indígenas, né. A gente luta muito pela demarcação ainda hoje, né. A demarcação de terra indígena ainda no Brasil precisa avançar muito. Bolsonaro ainda em campanha prometeu não demarcar nenhum centímetro de terra para povos indígenas, né? E logo no primeiro dia ele implementou essa promessa. Então, acho que isso faz com que a gente pense que é a primeira vez na história que a gente torce para um presidente não cumprir promessas de campanha, né? E aí, com essa paralisação, nessa paralisação da demarcação de terras indígenas, traz uma preocupação não só para nós, né? Mas assim, para o mundo inteiro, porque já está mais do que os territórios indígenas, né, comparado às demais terras públicas, são as áreas mais preservadas. E não são preservadas só porque estão demarcadas, mas pelo próprio modo de vida dos povos indígenas. A relação que os povos indígenas têm com esse território. E mesmo as áreas mais invadidas, né, e ali exploradas, elas ainda têm ali, né, uma preservação. Então, isso assim, é urgente que a sociedade entenda, né, a causa indígena como uma causa sua também, né? Por que que tem ainda o ar que todo mundo respira? Por conta das florestas em pé, que estão, na maioria, dentro dos territórios indígenas, com vegetação nativa, né? As demais são árvores plantadas, eucalipto, soja, não sei o que, que não leva nada para ninguém, né? As grandes nascentes de água que leva. Que leva água, né, para as cidades, estão dentro dos territórios indígenas. Então, é muito importante que as pessoas comecem a perceber essa luta como uma luta urgente pela vida no planeta, né? Pela vida no planeta. É uma luta climática que se faz necessária, mas é importante entender que a demarcação dos territórios indígenas, o respeito aos modos de vida dos territórios indígenas, o rompimento com esse modelo econômico altamente predatório, centralizador, né, está nos levando, né, se a gente não rompe agora, né, a gente vai estar sendo conivente. Então, a gente precisa romper com esse modelo econômico, né, que está aí hoje, né, no Brasil, América Latina. E se a gente não rompe agora, não vai ser possível nem mais produzir alimentos, porque o agronegócio destrói todo o solo, né? E os cientistas já mostram que em poucos anos não é possível mais produzir diversidade de grãos por conta, né, dessa grande escala do agronegócio. Então, quando a gente fala território, nós estamos falando do ar, da água, do clima, da alimentação saudável. Nós estamos falando que é importante demarcar território indígena, que é importante regularizar territórios quilombolas, fortalecer a agricultura familiar, a economia solidária, né, a agroecologia, porque só assim nós vamos, de fato, democratizar o uso da terra. E essa democracia que se faz tão necessária, né, avançar no Brasil, se faz necessária também no campo, né, com essa descentralização do uso da terra. Muito bem, Sônia. Eu quero te agradecer pela forma muito carinhosa também com que você aceitou participar aqui do programa, de vestir essas palavras com a gente, né? Eu quero te dizer que eu e Júlia, que produzimos esse programa desde o interior aqui de Santa Catarina, é um território que nega muito a presença indígena. Então, você participar desse programa da mídia independente aqui no estado que mais ajudou a eleger o governo de Bolsonaro tem um simbolismo, né, muito importante. Então, é demarcar também que esse território aqui é indígena, sim. Então, muito obrigada, Sônia, pela tua participação aqui no espaço da Outra Informação, do Portal Desacato. Tá joia, querida. Um abraço, Cláudia, tá?
Estamos juntas. Estamos juntas. Um beijo, Júlia. Muito obrigada a toda a audiência que nos acompanhou até agora. E a gente volta no domingo que vem. Até mais. Sim.